Na noite de ontem, 23 de junho, uma multidão se reuniu ao lado da Igreja Matriz após a celebração da noite para a Fogueira de São João em homenagem ao santo São João Batista. Essa tradição surgiu lá na Judéia, quando foi feita uma fogueira para anunciar o nascimento de João Batista. De acordo com a tradição católica, a fogueira queimou nas montanhas da Judéia para anunciar o nascimento de João. No dia 24 de junho, foi a forma que sua mãe Isabel encontrou para comunicar a chegada do filho a Maria, sua prima, que também estava grávida e 6 meses depois daria luz a Jesus. Reza a tradição popular que para cada santo junino a fogueira tem de ser armada de uma determinada maneira. A fogueira de São João deve ter uma base arredondada, já a de Santo Antônio deve ser quadrada e a de São Pedro triangular. Acompanhe esta festa a partir deste vídeo gravado pela nossa equipe de reportagem em São João Ivaí, na Igreja Matriz. Fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ia, ia. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ia, ia. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou meu amor. Eu pedi numa oração ao querido São João que me desse um matrimônio. Matrimônio não. Disse que não. Isso é lá com Santo Antônio. Eu queria São João. Tem aí? Não, tem sim. Isso é lá com Santo Antônio. São João disse que não. São João disse que não. Isso é lá com Santo Antônio. Bom.